amor de Deus, me leva pra ver irmãzinha Cecília. Um pedido assim fica difícil negar. Eu tô precisando da chave do carro, Pascoal. E já vi que vem rosco por aí. Só mesmo a irmã Fabiana pra topar essa aventura. Pronto, é aqui, pequena. Mas pode ser tarde demais. Peraí, pequena, onde você vai? Vou junto com a irmãzinha. Nesta sexta, 1:30 da tarde. Carinha de anjo.